desde o começo. Quando tudo era da vez, quantas vezes eu caí, não soube levantar. Vim de novo, recomeço, reconhece meus tropeços. Tô fazendo tanta grana que eu não sei contar. Nem sei contar, yeah. Quantas vezes... Mano, clássicos BDA da primeira geração da aldeia. Esses moleques são brabo. LC versus Kant! Tá maluco, ladrão? E aí, mano? Tá bom demais, você. Bom demais, né? E o alcoolzinho aceito. Mano, a gente vai criar gerações viciadas em alcoolzinho, mano. E aí, meu mano? Suavidade, pai? Como você tá? Paz. E aí, cachoeira? Como você tá, irmão? Cotovelão. Vamos que vamos, certo, família? Última batalha da primeira fase. Vai ser um clássico, como sempre, mano. 2 versus 4 vezes. Quem começa, mano? Ímpar. Eu começo. Kant começa, ok? Vamos que vamos, família. Chuva de pog nos comentários aí na Twitch. Chama, mano. Chama. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Vem pra cá. Vocês vêm pra cá. Bate e volta, né? Agora, meu mano, porque eu admiti. Oh, você tá ligado, mano, porque eu permiti. Pode ter certeza quando eu tô rimando. Meu verso vem bombando na sua mente, tipo uma dinamite. Não é dinamite, meu verso é inteligente. Eu parei pra voltar mais competente. Se você não sacou isso, porque você é um prego. Kant, nem tudo se resume ao seu insignificante ego. De novo esse papinho, isso é banal. Batalha passada, usou meu nome nas 4 fases e perdeu na final. Brincadeira, meu mano, você quer falar do Kant? Como você me fala que o Kant é insignificante? Ei, a batalha pegou fogo e eu fiz um flow de abrigo. Falei mesmo pra ver se aparece pra bater de frente comigo. Pelo amor, qual final? A qual? Você nem chegou? Mano, eu tenho 34, isso pra mim é de boa. Você tá ligado que quando eu tô rimando você mostra que cê tá à toa. Até porque cê paga muito de pá, levanta a voz, isso eu ouço. Só que esse flow endiabrado o Lauro botou no bolso. Sem revanche, ele botou você porque não colou e nem teve chance. Ó, sacou, meu mano, cê tá ligado, a rima não fuja. Eu que vou te botar no bolso porque eu escuto coruja. Muito legal. Só que quando eu tô rimando, eu mando bem nessa instrumental. Aí, cê tá ligado que mano contra mim, cê não é coerente. Cheio de ego, colei 6 vezes e ganhei a 6. Cê acha que hoje é diferente? Pode ser diferente, mano, eu contemplo. Pra mim não é sobre ganhar e sobre passar sentimento. Tá bom? Porque eu te abalo. Você fica feliz com 34 e eu fico feliz sentindo o que eu falo. Vem pra frente. Tá difícil, irmão. Ai, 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 ai! Vamos que vamos, quebrar! Kant atacou, LC respondeu. 1 minuto pra galera de casa aí na Twitch participar da votação. A responsabilidade tá na mão de vocês. Bora! 1 minuto pra vocês. Plateia de casa, 1-0 Kant. Agora eu vou chamar meu irmão Magneto. Salve, Mag! Quem levou primeiro, na sua opinião? Tem que ser uma garrafinha pra cá. Kant, 1-0, ok? Quem terminou foi LC. LC começa. Bora que bora, moleque monstrão! DJ Lil Tice, Santa Nós! Ai! Explorar! Explorar! Olha o likezinho! Explorar! É em cima do X. Vem pra cá, mais pra trás, só isso. Uau, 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 uau. Eu ganhei 34 batalhas. Essa foi a ideia recente. De verdade, na humildade, mais da metade foi quando a LC não tava presente. Sacou? Na moral, porque antes era parado na final.
Para de falhar, metade eu já tinha antes de você começar a batalhar. Aí, eita, pode parar, você tá ligado, meu mano, que eu vou assim. Vou levando o verso aqui do começo ao fim. Porque se eu tô presente com simplicidade, é finish him. Você pode chegar com simplicidade, eu gosto do Kamal e isso é um presentão. Só que você não tem conteúdo, hoje é o Kant, mas eu já dei cascudo no Brunão. Agora se acostuma, deixei pra você igual recado, pois você é porra nenhuma. Aí, é sem problema, fácil falar quando você não tá inserido na cena. Quer falar de cascudo agora? Meu mano, você tá ligado que o Kant sempre elabora? Não elabora, porque você não terminou a rima. Agora eu vou te explicar de disciplina. Você tá na cena, eu te parabenizo. Eu também tô na cena, pois quando eu preciso, meu caderno... Só fala bosta, camarada. De 7 rimas que você mandou, 8 foi decorada. Sabe por que você é irrelevante? Porque você se acha com os caras e treme contra o Kant. Não é decorada, você falou que eu não tô na cena. Só que você tá ligado, você não ameniza. Eu posso não tá na cena, mas meu caderno me contempla quando a gente precisa. Fala baixo, seu idiota. Você tá na cena? A cena aqui pra derrota. Você merece, até porque meu mano contra mim seu nível desce. Ai! Tá maluco? É, quebradinha. É o seguinte, mano. LC atacou, Kant respondeu, segundo round embrasante. É com vocês, galerinha, responsa aí. Parabéns aí aos dois MCs, tá ligado? Ok, já vamos partir para as semifinais. Plateia Kant, quem votou no primeiro round? Charles agora. M. Charles, quem levou o segundo round, irmão? Quê? Fala de novo. Fala de novo, por favor. Kant, próxima fase, ok? Aê, família, quem tá aqui presente, palmas pra Alice aí, mano. Manda um beijaço também. Caralho! Me contou, yeah. Quantas vezes insisti, tentaram.